Following the illegal hacking of human augment systems, black market cybernetic technology continues to spread globally. On tonight's program, we discuss how illegal body modifications are awesome. These guys are augmented freaks. Monsters. Yes, augmented. Like you. I mean, isn't that why you're here? Targets acquired. Some sort of strange fight club. This sport is spreading like a plague. These criminals must be rounded up and... Was I supposed to shadow something here? Let's go, mister! Get to the objective! Hell yeah! We are stronger together. Bamboozle! The energy shall be freed! Why do we fight? Because we like it. Why don't you join us? Team up. Cause chaos. Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, estou aqui com o jogo Bleeding Edge, recém lançado pela Microsoft para PC e Xbox, disponível já na Windows Store pelo serviço do Game Pass, pela bagatela de R$13, pelo menos é isso que eu estou pagando aqui depois que acabou a mamata do R$1. Bom, esse jogo aqui é um jogo que eu vi um gameplay e achei interessante. Pensei que a proposta do jogo fosse uma, mas é outra completamente diferente. Eu pensei que fosse tipo um Battle Royale de trocação franca, mas não, nem isso é, é ainda pior. Eu joguei algumas partidas aqui, vocês podem ver ali que tem uma penalidade por sair, porque eu realmente não acreditei do que o jogo se tratava, né? Eu vi assim o jogo em algum gameplay de algum youtuber de extremo sucesso, o jogo estava em beta fechado, eu tentei baixar até na época e não consegui por conta dessa minha proximidade com a mídia sonista. Eu tinha achado os bonecos bem maneiros, os personagens bem maneiros, falei, pô, o jogo deve ser bom. E quando eu cheguei aqui, né, para jogar, é apenas mais um jogo idiotizante. A gente não sabe o que a Microsoft quer com isso. Parece que a Ninja, enquanto eles estão trabalhando lá no Hellblade, eles lançaram, ah, lança essa porra aí mesmo, pros retardados ficarem se matando enquanto a gente trabalha no outro projeto sério, né? Infelizmente, parece ser mais um jogo daqueles que as pessoas vão jogar, sei lá, talvez um ou dois dias e depois vão largar de mão. O sucessor do Crackdown da Microsoft. A gente vai testar o jogo aqui, vocês vão ter ideia do que eu tô falando. É bom que se vocês já não gostaram, vocês economizam a banda de internet de vocês, né? Porque pagar pelo jogo a gente quase não precisa. Então o jogo vai rodar aqui no Ryzen 3900 com 32GB de RAM 3333 série 14 e também RTX 2080 Super da NVIDIA. O jogo vai rodar no famigerado 4K com tudo no máximo. Tá aqui em 1440p com a escala de resolução em 150 com tudo no máximo. E bom, se inscreve no canal se você não é inscrito, não esquece de dar uma olhada nos nossos patrocinadores nos links de descrição, dá uma olhada no app OneFootball para você ficar por dentro de tudo que tá rolando no mundo da bola, Terabyte Shop e também a GVG Mall para você fugir da craqueagem. Me segue lá na Twitch, onde estão rolando as lives do poderoso PS4, a gente tá jogando God of War 4, com média de 500 pessoas assistindo, você não vai querer ficar fora dessa, sub, vire Prime lá para ajudar o canal. E vamos lá para mais uma decepção da nossa grande Microsoft. O crack é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Então vamos lá, pessoal, estamos aqui na tela de escolha do personagem, né? Tem alguns personagens interessantes, tem o Yoshimitsu aqui, tem o maluco da guitarra. Eu treinei com o maluco da guitarra, achei interessante.
Então a gente vê aqui que tem três tipos, né? Tem os lutadores de dano, de suporte e também o tanque. Bom, vamos ver o Yoshimitsu, né? Dá pra gente perceber que os personagens são bem coloridos, bem infantis, né? É aquela parada, né? O jogo pra aprender a molecada aí que, sei lá, que tem tempo livre. Mas vamos lá, vamos jogar aqui com o Yoshimitsu. Então a gente tem duas opções aqui: golpe das sombras, movimente-se entre os lutadores inimigos próximos, os ataques rapidamente, tipo uma possibilidade de dano, blá blá. E a marca da morte, causa dano extra com o alvo marcado. Foda-se. Golpe das sombras com o Yoshimitsu. Bom, a princípio, a jogabilidade do jogo é boa, né? Funciona muito bem. O gráfico é bonito, bem no estilo do Borderlands. O som também é muito maneiro. Você pode ver que a jogabilidade do jogo é maneiríssima. Tudo funciona. Os movimentos são muito bonitos, o personagem é muito bonito. E o objetivo do jogo é simplesmente você ir até aqueles pontos que estão ali do lado. No caso, o B. Né? E já, a partida tá rolando já, na verdade, né? Entrei aqui na metade. Você ir ali até o ponto B e tomar aquilo ali. E a galera e o teu grupo tentar defender, né? O jogo fica nisso, só nisso. Então vocês vão ver aqui como é que é. Eu quero que vocês digam nos comentários aí quanto tempo vocês vão conseguir jogar isso aqui. Tem até um boneco cadeirante ali, né? Né, esse cadeirante chato fica atirando pra caralho nos outros. Bom, o cadeirante, ele tem esse tirozinho que é teleguiado, né? E ele tem a cura também de teleguiado. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o cadeirante pra vocês aqui. Ah não, o cadeirante já tá escolhido. Vamos voltar aqui com o Yoshimitsu. Ah lá, o cadeirante me curando, tá vendo? Me cura aí, cadeirante. Cara, você consegue escapar do combo quando você tá no meio de uma... dando um dash, né? Caralho, vou matar a gorda, vai ser uma choradeira do caralho se eu matar essa gorda, mané. Morreu a gorda. Bom, gente, o objetivo é você ir até lá o meio, ó, e capturar, né? Mas ninguém faz, né? Capturar aquilo ali e esperar, ó. Vem o cara. Cadê o maluco? Tá tomando um preju, hein, o roqueiro. Cara, eu sinceramente, eu não entendo porque as pessoas perdem tempo lançando um jogo desse, cara. E você vê, por exemplo, que tudo no jogo é bem feito, ó. O modo de jogo é estúpido. Cadeirante. Toma, cadeirante, filha da puta. Aí tu começa a bater no cara, o cara escapa com dash. Pessoal, ah,
Eu não sei se tem gente falando bem disso daqui, né? Mas... sei lá, eu achei o jogo que tinha um... parecia... tipo assim, a jogabilidade é boa, né? A jogabilidade é boa, o gráfico é bom, a música é maneira, os personagens são maneiros, tá vendo? Bem feitos. Mas... caralho. É um idiota, cara. O que eu vou ficar fazendo aqui? Né, olha lá. Abriu outro objetivo lá. Ninguém viu. Ninguém quer saber do objetivo. Ninguém quer saber do objetivo. E foda-se também, né? Porque o objetivo é uma parada idiota no jogo. Aí você pega o objetivo e você tem que esperar aqui, porque quanto mais tempo você ficar aqui, mais ponto ganha o time, sei lá, uma porra dessa. Ninguém vem pra cá. Agora que veio. Bora. O cara me afundou, mano. Esse cadeirante, filha da puta, com esse tiro dele teleguiado, é uma foda, cara. Dá um motivo pra jogar de novo isso, cara. Sério, me dá um motivo pra jogar de novo isso. Hã? Sei, podiam fazer um tipo um Borderlands, né? Com esse boneco aí e tal, com essa jogabilidade. Criar uma história. Ou então mesmo fazer um Battle Royale, né? Porque caralho. Até um Battle Royale que ia ser melhor do que essa merda, né? Ó, mais uma decepção da Microsoft. Quero ver quem vai ser o retardado mental que vai defender uma merda de um jogo desse, né? Tinha tudo pra ser aceitável. Mas nem aceitável é. Um grande abraço, pessoal. Até a próxima.